Como é que é, pessoal? Estou agora a usar a GoPro outra vez. São 9 da manhã, tudo direta. Estive a noite toda a jogar PUBG e vou dar skatinha para a Maia. Oh. Nova tábua. Os cascos esperem. Man, a única cena chunga no meio disto tudo é que contenho ao cortar o cabelo. Esqueci-me de cortar aqui nas orelhas. E agora estou cheio de pelo na orelha. Mas está-se bem. Vá. Ei, para que boxes? Ixi, filha da p. Fuck muito boa raiva. Foi fixe, meu puto. Foi fixe. Bora, vai que vai, bom. Pá! First try! Esse sim foi fixe. Foda-se. Tchau. Much, much, much later. Já está feito. Yo! Yes, man! What the fuck? Agora começou o vídeo, a sério. Skate. O que é skate? Isto aqui é o meu almoço, todos os dias. Chama-se piroca. Isto é batata. Então, vou-vos ensinar a cozinhar. Vocês põem assim. Não, primeiro ligam o PUBG, que é para jogar enquanto comem. Depois pegam nisto aqui. Molho extra picante, fazem assim, mais, é tipo metade de molho picante, depois outra metade de ketchup, acho que está bom, molham,
gajo entra no PUBG, convida logo. Um preto. É assim. Um gajo já anda aí há vários meses a querer fazer um projeto que se chama Projeto Livestream. Só que ainda não fez nada. Mas, como este fim de semana vai estar sempre a chover, e eu vou fazer sem falta a cena do OBS, pôr tudo direito, donations, os alerts, essas cenas todas, fazer tudo direitinho, e vou começar a fazer, ora bem, segunda ou terça, mas para a semana, agora a falar a sério, mano, vou mesmo fazer lives, vou começar a fazer 100% de certeza, depois eu ponho no Instagram a avisar o dia e a hora, e a... Pronto. Agora vou comer. Tchau. Ixi, está a quebrar a gente. Caputa de preto, já mesmo roubaram a capa. Foda-se, tens um e ias roubar outra. Puta, onde é que está o teu... Ah, está aqui. Foda-se, agora estou sozinho. Foda-se, está de merda. Tira uma granada. Yeah. Sick. Drop, já está no drop. Ah, já lutou o drop e já vazou. Ah, já? Então olha o que eu vou fazer. Mata. Olha o que eu vou fazer. Ó. Pain, knock e não tiro no cu agora. Pain e pimba. Ficaste. Anda, next. Bem lá, agora sabe que estás aí. Tá bem, eles saibam. Puto, sabes o que é que eu faço aí? Eles partem os a todos. A meio. Xuxu, que aqui eu estou bem, ó. Vou para aqui. Estás sem ceder. Xuxu, tu nas janelas. Ouvi posso. Ah, estou a ver largares o carregador todo no ferro à tua frente. Começa a cantar, Kimpas, pelo sujeito do jogo. Não começa nada. Ele está tão ansiado. Está partido. Não está nada. Tá. Calma, tens gajos nas costas tens, ainda? Tens gajos na esquerda ainda. Levanta-te e mata esse. Acaba com ele. Senão vais morrer. Ele morreu, caralho, apareceu-me aquilo. Ah, tu vais foda-se, morrer. Caralho. Moraste baseado teu. Ei, eu esqueci-me da zona, fuck, meu. Eu disse, vai. Ah, que merda. É, vai, foda-se. Já, matei 4, que se foda.